Essa vagabunda tá tendo 3 mil de dano, mané. Que dano é esse, parça? Cabelo idiota do meu personagem errou toda a bomba, acertou em um só, mano. De 3 ele só acerta em um com 60 de precisão. Will I find a worthy opponent? The anticipation's killing me. Como assim, maldição de infalível? Você pode usar dos inimigos para causar 560 de dano no decorrer de 2 segundos. Vamos usar esse bagulho. A batalha vai começar. Hello? E aí, gente? Tô aqui em cima, olha pra cima! Cinco, dando uma, quatro, dando três, uma afiadinha aqui nas dois, garras, tá ligado? Que comece a batalha. Tinha que dar umas afiadinhas aqui. O Kugo lá tá usando o quê? Ah, vai te tomar no cu, Kugo inimigo. Você matou palhaço. Não. Cuidado, o Koga tá usando a lendária da munição infinita. O Koga inimigo. Ataque. Is it just me or are they really bad? Eliminação dupla. Onda de matança. Eu não sabia. Não, na moral, ela dá mais de 500 de dano, cara, na fila. Uhul! Valeu a pena. Valeu a pena. Eu admito, valeu a pena. Ó, a Vivian ali, time, matando todo mundo. Matei a Vivian. Trocamos. Não, esse Kogo inimigo deve estar muito puto comigo. Eu só tô matando ele e depois eu morro. Tem quanta gente aí no ponto? Fala rápido, quanta gente no ponto? Sei lá, ninguém. Ninguém. Peguei. Faltam 30 segundos. Eliminação dupla. Onda de matança. I needed that. 15 segundos para terminar. 10, 9, you're already dead. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Carai. Eu sou mito, cara. Entendi. Ponto de captura surgindo em 15 segundos. Acerta os amiguinhos também, é bom de vez em quando eles ganharem uma corinha. 4,
3, 2, 1. Entendi. Agora que esse bug tá dando 500 de dano, dane-se, cara, vocês. Oh, oh. Mano, eu dei 11 abates já, mano. Have you met my friends? É um massacre. Eu te salvei, obrigado. De nada, quer dizer. Incontrolável. Ela tava atirando em mim. Prorrogação. Escolte a carroça. Um pouco de cura. Morri. O inimigo eliminou dois. O inimigo eliminou dois. Ah, qual é? O inimigo eliminou dois. O inimigo está incontrolável. Try to keep up. Group up. Group up. Capture the objective. Segundos. Back to basics. Onda de matança. 15 segundos para terminar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. You think you're some badass? Cause all I see is a dead man. You ever hear the one about the stealthiest ninja in the world? Ponto de captura surgindo em 15 segundos. No one's ever made me lie down in defeat. Unless you count my bartender. 5, 4, 3, 2, 1. There's an ass I actually want to spank waiting. Have you met my friends? Droga! Fez uma matança. O inimigo está massacrando.
Munição infinita, tomou. My cunning prevailed. Dupla. O inimigo eliminou dois. Prorrogação. O inimigo fez uma matança. O inimigo eliminou dois. Não. Capture the objective. Capture the objective. Defender. Falhado. Eliminação dupla. Onda de matança. Cadê essa Willow, velho? O inimigo eliminou dois. O inimigo eliminou dois. Capture the objective. Flank right. I need to get back in the fight. Eliminação dupla. Eliminação tripla. Onda de matança. Eliminação quádrupla. Caralho, não, eu sou muito mito. Mito! Mito, mito, eu sou mito. Mito Koga, prazer. O inimigo fez uma matança. Lama. O inimigo eliminou dois. Faltam 30 segundos. O inimigo está massacrando. Elimina 15 segundos para terminar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Onda de matança. Ah, morri. É, acho que ele caiu. You rock. É, falar resposta. Thanks. Valeu. Que essa aqui foi como? Até ali levei 3 e ainda levei um 4 só pra zoar. Falta pouco pra não ganhar, pô. Be careful. Tem que ficar esperto em relação ao Koga lá. O Koga tá aprendendo a jogar. Em 15 segundos. O Koga tá aprendendo a jogar. E a Willow também, porque ela tá ficando chata. 5, 4, 3, 2, 1. Ele tá com a lendária de munição infinita. Se ele ficar acertando, ele não gasta munição, tá ligado? Aí ele pode te evaporar se ele quiser. Group up. Socorro! Vida! Ah! O inimigo eliminou dois.
Droga, morri. O quê? Não, mas tipo, se ele fica acertando o tiro, não gasta bala, tá ligado? Mas se ele erra, gasta. Não sei, mas olha esse Koga. Se liga na play. Tá ali. Atirei só pra distrair, tá ligado? Levei 3. Já era. 4. Ué, cadê o Wesley? Chama ele aí. Ele... Chamou o Wesley, ele caiu. Mas eu acho que ele ainda tá online, não? Ah, tá. Beleza. É, já devia imaginar, né? 37 kills, eita porra! Maluco não teve reação, não. Então, velho, tipo, o maluco não teve reação. Eu chegava no maluco morria.